com a maior satisfação, com o maior júbilo, com a maior honra, lhes digo: sede bem-vindos à festa que hoje aqui nos reúne e que, para além do mais, há de servir para receber de forma condigna os novos confrades que hoje se juntam aos demais. Uma palavra especial é devida às diversas entidades a quem a Confraria de Saberes e Sabores da Beira Grão Vasco vai conferir o grau de comendador. A honra que nos dão aceitando esta dignidade contribui de modo superior para o engrandecimento da nossa confraria. Pensamos que a nossa instituição será, a partir de hoje, mais forte, mais rica, nos diversos domínios da sua ação. Pelo que, a todos, novos comendadores, novos cavaleiros, saúdo com muita amizade. Termino realçando a importância do ato que vivemos e de como daqui, hoje, saímos todos mais comprometidos com uma causa cujos objetivos visam a investigação, a defesa e a promoção da cultura tradicional da Beira e, consequentemente, de Portugal. Arraial, arraial, pela Beira, por Portugal.